Bom, aqui dentro do carro aqui, não estou dirigindo, não sou contra a lei no trânsito, estou usando o celular, mas olha aqui, ó, o Edson aqui, ó, motorista aqui, ó, tô vendo aqui, ó, olha o volante ali, como é que tá no volante. Eu estou dizendo que de repente os maus avisados aí vão dizer, ah, o Luxemburgo está cometendo erro lá, que tá dirigindo e postando. Bom, estou aqui falando o seguinte, que isso é uma notícia que eu estou decepcionado já no Palmeiras, porque o Palmeiras não contratou as quatro indicações que eu fiz ao Palmeiras. Primeiro que ninguém sabe as indicações que eu fiz ao Palmeiras. É uma conversa interna. E o jornalista que saiu com essa notícia, tentando inventar, tentando criar alguma situação diferente, deveria vir ao Palmeiras procurar saber com o presidente, com o diretor executivo, com o gerente, para saber se eu estou insatisfeito e se nós estamos conversando tranquilamente, se as coisas estão sendo feitas profissionalmente, para que dê um resultado positivo, com tranquilidade, com calma. Então, esse tipo de notícias são aquelas que são fabricadas, né, para tentar criar uma área de atrito. Mas eu não caio nela, não. Eu estou dando uma resposta ao torcedor do Palmeiras, para que o torcedor do Palmeiras não acredite em bobagem.